Tem um maluco ali. Cobre esse, cobre esse, cobre aqui, ó. Na paredinha, na paredinha. Nossa! Aquele cara lá está só esperando eu sair, mano. É ele mesmo que está atirando. Se cobre aí, se cobre aí. Ó, ó. Opa, eu escutei um tiro daqui. Escutei um tiro aqui. Ali, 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 ó. Caramba, caramba, cadê, cadê? Ai, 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 galera. Fala galera, beleza? Estamos de volta aqui no GTA V para mais um episódio aí da nossa série de GTA V Tropa de Elite, galera. Que são aquelas missões especiais aqui da Nuzi, né, galera? A tropa de elite aqui do jogo. Beleza, mano. A gente hoje, galera, vai realizar uma missão aqui nesse hotel abandonado que está dominado aí por traficantes, né? Que estão usando para ponto de venda de drogas, galera. Nós temos que acabar com todos os traficantes que estão no local, beleza? Para isso, galera, nós vamos usar aí como arma principal a carabina especial aqui, que a gente usa ela sempre, né? É, como pistola, vamos usar uma pistola aí, a pistola de combate. Vamos usar a pistola de combate e a granada de gás lacrimogêneo, né? Beleza. Desde já eu já conto com o like de vocês aí, galera, para estar fortalecendo a série, mano. Você que tá assistindo pela primeira vez, seja muito bem-vindo e se inscreve aí no canal para não perder os próximos vídeos, beleza? Nós vamos chegar aqui pela parte de trás, mano, pela essa parte aqui. Então, bora iniciar aí nossa conduta de incursão, mano. Tamo junto, galera. Beleza, galera, já chegamos aqui, ó. Eu juntamente aqui com o meu time, né, minha equipe que vai me ajudar nessa operação aqui de contra o tráfico de drogas, galera. Eu já vou dar a primeira ordem aqui para o meu time, que vai ser para eles segurarem a posição deles, mano, para deixarem eu avançar sozinho, beleza, galera? Então já vamos com cautela aqui, nós não sabemos onde tem inimigos. Claro que é lá no hotel, né, mano? Mas antes aqui pode ter alguns inimigos também. E a gente tem que ter cuidado com isso. Isso é porque eu pedi pra eles segurarem posição, né, mano? E eles estão vindo atrás de mim. Vamos nos cobrir aqui, ó, nesse carro da polícia. Ah lá, daqui eu já posso avistar um inimigo, né, galera? Maluco, se cobre. Daqui eu já posso avistar um inimigo, ah lá, ó, lá em cima, lá, mano, ó. Tem dois, galera. Tem dois inimigos. Ali, ó. Tem um moscando ali, mano. Eita, ferro. O cara andou, mano. O cara andou. Vou dar um headshot nele daqui. Só mais um pouquinho. Toma, brother. Ai, na hora, velho. Eu quero aproximar. Só que tem muitos indivíduos ali, mano. Já era pra ele. Já era pra ele. Aquele dali já era, mano. Vou até recarregar minha arma aqui pra gente tá aproximando. A gente vai ter que aproximar com cautela, mano, ó. Tá cheio de indivíduos ali, ó. Vamos rápido. Olha lá, já baleamos um ali. Vamos correr, cara, vamos correr aqui. Porque agora eles têm uma visão ampla aqui da gente, ó. De onde nós estamos, galera. Beleza, já chegamos aqui, ó. Vou usar essa parede aqui como cobertura. Tem um maluco ali, mano, ó. Tem um maluco ali, ó. Eu quero que ele bota a cara. Beleza, então bota a cara então, vacilão. Bota a cara. Bota a cara aí que eu vou te ensinar como que você vai me assassinar. Ele não... Ah, não. Eita. Nossa, já ia matar minha equipe, tá vendo? Deixa eu reagrupar minha equipe aqui, galera. Vamos reagrupar meu time aqui. Vamos rodando todo mundo. Rodando, time, rodando, rodando. Beleza, meu time tá vindo todo ali, galera. Como vocês já perceberam. Vamos com cautela, cara. Vamos com cautela. Time, pode avançar, pode avançar, pode avançar. Vai na frente, vai na frente. Eles não vão... Cuidado, cuidado, cuidado. Cuidado aí, maluco. Ali por cima, ali com certeza tem muito... Opa, ó, tô escutando disparo. Ali... Caramba, de onde tá vindo esses tiros? Ali, ó, tem maluco... Lá, lá, ó, lá, ó, tem cara lá, galera. Tem cara ali, ó, tem um maluco ali. Tem gente ali pro lado de cá também. Cadê, cadê? Eita, vai morrer gente do meu time já, galera. Cadê, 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 mano? Cadê, cadê? Eita, velho. Nossa senhora, eu tô tomando tiros aqui, mano. Eu não sei de onde tá vindo os disparos. Cadê? Tem alguém ali? Tem um maluco ali, ó. E... Nossa! Minha arma descarregou na hora, mano. Toma, vacilão. Toma, toma. Só quero que ele levanta de novo. Eu não sei se ele morreu. Levanta de novo aí que eu quero ver. Tá go... Nossa, mano. Esse cara tava agonizando. Olha lá um lá, ó. Olha lá um cara lá, ó. Nossa, vai tomar na cabeça. Já era pra ele, galera. Eita, mano, tomando tiros aqui agora. Tomei pelas costas, pelas costas. Duas pessoas do meu time já morreu, galera.
Cadê? Bota a cara. Quem foi que atirou, mano? Opa. Caramba, deixa eu subir. Ai, vai matar o outro. Não, tem que cobrir ele, eu tenho que cobrir ele. Cadê? Então, ele também vai morrer, mano. Ele não vai resistir, não. Ó, o cara que atirou nele tá aqui dentro, mano. Ó o bug aqui, ó. O cara que atirou nele está aqui dentro, ó. Tá achando que vai me pegar pelas costas aí, só que não vai, não. Ó aqui o cabrão, né? Vacilão, toma aí, seu trouxa. Matou. Galera, agora eu tô sozinho. Os três pessoas do meu time já morreram. Entendeu? Tô sozinho aqui nessa missão. Agora sim, mano. Agora sim eu tô lascado. Vamos olhando com cautela pra lá. E agora, cara? Tô querendo avançar, só que eu tô com medo, galera. Vou avançar com cautela. Mano do céu, minha equipe morreu. Nossa, tomei um tiro daqui, ó. Olha lá os caras lá, ó. Já era, vacilão. Já era. Acertei dois indivíduos lá, galera. Tô com pouco aí, colete. Olha o tiro pegando aqui, ó. Nossa, tem um cara ali, mano. A bala não passa, velho. Já era, vacilão. Aquele de lá não morreu ainda não, galera. Nossa, olha o tiro pegando aqui. Olha só o... Ah, agora ele morreu. Nossa, velho, tô tomando tiro. Caramba. Caramba, mano. Olha lá, ó. Nossa, tem um cara aqui, ó. Eita, ferro. Galera do céu, tô sendo cercado. Tem muitos indivíduos aqui, mano. E não tem como eu chamar a polícia. Deixa eu recarregar, cara. Deixa eu recarregar. Trouxão, já era pra tu, vacilão. Nossa, como é que bota a cara aqui? Cadê? Quem é que tá tirando agora, mano? Quem é que tá tirando agora? Tem um maluco lá, mano, ó. Tem um maluco ali. Cobre aqui, ó, na paredinha. Nossa, aquele cara lá está só esperando eu sair, mano. É ele mesmo que tá tirando. Se cobre aí. Ó. Opa, eu escutei um tiro daqui. Escutei um tiro aqui. Ali, ó. Caramba, cadê? Ai, galera. Caramba, galera. Nossa, mano. Deixa eu recuperar meu sangue aqui e recarregar minha arma. Você é louco, velho. Eu não vi de onde veio os tiros, galera. Eu não creio que eu vou conseguir completar essa missão aqui agora sem morrer, não, hein, galera. Muito difícil, cara. Muito difícil. Aí, ó. Tô escutando vozes. Tô com pouco sangue, galera. Meu sangue já está aí pela metade. Será que tem alguém aqui, mano? Tem alguém por aqui, ó. O cara xinga, mas não aparece, não. Só quer pegar a gente de surpresa aí. Aqui não tem ninguém, mano. Em cima dessa laje aí eu não vou subir, não, galera. Porque eles podem me pegar. Eles vão ter uma visão boa de mim, cara. Mano do céu. Vamos com cautela. Cadê? Eita, será que tem alguém aqui pra frente? Não, ele já morreu todo mundo, cara. Tem que ficar esperto aqui, ó. Tem que ficar esperto aqui, galera. Olha lá um cara olhando lá, mano. Vamos no canto da parede. Porque ele... Opa, tô escutando vozes. Eita, mano, se cobre. De onde veio esses tiros? Ali, ó, o cara tá ali, galera, ó. Nossa, velho. Tem alguém atirando em mim lá de baixo. Ah lá, ó. Falei? Tá atirando em mim lá de baixo também. Só que eu tenho que matar aquele cara ali, mano. Tem que matar esse trouxão aqui, ó. Ali, o cara tá ali, galera, ó. Ali atrás, ó. Bota a cara, vacilão. Bota a cara. Já era pra ele. Tomou um headshot ali agora. Eita, mano. Já tá anoitecendo aqui já, galera. Pra vocês verem que a missão não está fácil, cara. Meu time todo já morreu, estou sozinho aqui. Tem um maluco lá, mano. Ah lá, viu? Viu? Aquele cara ali, ele tava me acertando, mano. Aquele cara ali tá me prejudicando, ó. Ah lá, ó. Ele levantou de novo. Agora já era pra ele. Deixa eu recarregar minha arma aqui. Vamos com cautela. Com certeza tem alguém dentro dessa casa aqui, né? Eita, viram? De onde tá vindo esses tiros? De onde? Mano, de onde tá vindo esses tiros? Olha aí onde os tiros estão pegando, galera. Tiros estão pegando todo nessa parede aqui, ó. Ah, achei, vacilão. Moscou.
Toma, trouxão, na cara. Mano, essa missão não é fácil, galera. Eita, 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 mano. Eita, ferro, mano. Olha o cara ali, ó. Tô com medo da minha bala acabar, mano. Deixa eu ver o que eu tenho de armas aqui. Peguei umas armas dos inimigos aí, mas eu creio que ela... Eita, ferro, velho. Nossa. O cara caiu, só que eu sei que ele não morreu, não, mano. Se vir alguém pela esquerda aqui, já era, galera, ó. Pela esquerda aqui, mano. Aí, ó. Da... Aonde estão atirando? Quem tá atirando? Quem tá atirando, velho? Ah, é o mesmo cara lá. Bota a cara. Trouxão mesmo, né? É um vacilão mesmo. Caramba, mano. Eu tô com medo de me cobrir nessa paredinha aqui e ter mais alguém ali atrás, ó. Eu quero a arma desse cara aqui, velho. Vamos pegar a arma desse cara. Eita. Eu vi um movimento estranho ali embaixo, hein, galera. Vamos vir pra cá com cautela, ó. Mano do céu, essa missão não é fácil não, cara. Cadê? Onde tem indivíduos aqui, mano? Aqui será? Não, aqui já morreu todos. Mano do céu. Aí, eu só escuto as vozes deles, galera. Não estou vendo mais nenhum inimigo. Opa, opa. Ah lá, ó. Tem um maluco ali, ó. Nossa, ele me acertou de lá, cara. Mas eu matei ele. Mano do céu, meu time morreu todo. Agora eu tô sozinho. Cadê? Daqui de cima eu queria ter pelo menos a visão. Ou ter uma ideia de onde tem inimigos, galera. Do lado esquerdo lá. Eles estão naquela parte esquerda lá agora do hotel. Aí, ó, tá vendo? Tá escutando as vozes? Só que pra gente aproximar lá, mano, vai ser muito difícil. Aqui... Tá xingando a polícia, cara. Você tá xingando a polícia. Não faz isso não, mano. Ali, mano, ó, eu tô suspeitando que tem alguém aqui embaixo. Vamos olhar aqui, ó. Vamos olhar aqui. Caramba, mano. Cara, quando a gente tá sozinho assim, é bem mais difícil, galera. Porque não tem ninguém pra te cobrir, entendeu? Vamos descer, cara. Vamos descer. Vamos descer com cautela. Opa, tô escutando vozes pra cá. Isso, xinga mesmo que eu tô chegando, cara. Xinga mesmo que... Ó, está lá em cima, galera. Tá lá em cima, só que eu vou ter que rodear aqui, mano. Pra me ter certeza que ninguém vai vir pela parte de trás aqui do... Desse prédio abandonado, desse hotel aqui. E me acertar, mano. Foda que aqui também tem uma escada, cara. Aí é pre... Beleza, então assassina, então. Ali, ó. Opa, opa, de onde tá vindo? Ah lá, o cara lá embaixo, lá. Caramba, tem um cara aqui, ó. Tem um cara aqui dentro, né, galera? Já deu pra vocês perceberem, né? Eu quero acertar aquele cara ali, ó. Ó. Ah não, aquilo ali é inocente, cara. Vou deixar eles matarem. Inocente assim, não é nenhum inimigo aqui da missão não, entendeu? Porque senão a gente vai perder mais pontos ainda na missão, cara. Ah lá, eu quero matar aquele... Nossa! Ali, ó, tem um cara ali também, galera, viram? Vocês viram? Tem um cara ali também, velho. Eita ferro, mano, agora eu tô cercado. Mano do céu, que missão difícil. Eu vou usar o gás lacrimogêneo, cara. Vou tacar ele lá, ó. Eita, ele pegou na lata e parou antes, mano. Cadê o outro maluco? Olha lá o outro maluco lá, ó. Já era pra ele, galera. Já era pra aquele indivíduo lá. Tem um cara lá no fundão e tem um maluco aqui dentro dessa casa aqui, ó. Vamos vir pela parte de trás. Vamos recarregar nossa arma. E vamos ir pela parte de trás aqui, ok? A gente arruma algum jeito de entrar ali. Cadê ele? Aqui, por aqui não dá pra ver, não, mano. Vamos entrar, galera. Ele tá ali dentro ali, que eu sei, ó. Minha arma tá recarregada? Tá, né? Caramba, velho. Cadê o cara que tava aqui?
Tinha um cara aqui, galera. Tinha um cara aqui, mano. Mano do céu, que missão tensa, velho. O cara que tava aqui sumiu, mano. Vamos passar pra lá, galera. Vamos ir pra lá, ó. Vai correndo, vai correndo. Aí, se cobre. Olha lá o cara. Olha o cara. Toma, vacilão. Toma, vacilão. Toma. Matamos ele, galera. Será que tem mais alguém lá embaixo? Lá embaixo parece que não tem mais ninguém. Nossa, aqui tem dois inimigos. Dois inimigos, galera. Dois. Tem dois, tem três. Tem mais um lá no fundo lá, ó. Bota. Nossa senhora. Toma, trouxão. Toma, otário. Mano, eu tenho que ficar esperto aqui com a parte da frente também, ó. Que eu não tô vendo direito. Cadê, cara? Nossa, ferro, velho. Nossa senhora, o cara. Não, minha arma descarregou, mano. O cara me acertou daquele jeito, galera. Vocês viram? Olha lá, acertei ele também, velho. Só termina, só finaliza, só finaliza. Boa, garoto. Parece que o outro cara tá ou por ali ou está lá embaixo, galera. Mano, já anoiteceu, velho. Tá difícil pra caramba essa missão aqui. Será que tem alguém aqui? Aqui dentro, aqui parece que não tem ninguém não, mano. Eu vou ter que entrar nessa casa. Calma, maluco. Vai com cuidado. Ali tem um corpo. Tá vendo, galera? Aqui, ó. Tem como entrar aqui, né? Não tinha visto esse... Eita, agora parece que chegou até reforço aí, cara. A polícia tá perseguindo alguém lá fora. Vamos olhar aqui. Aqui não tem ninguém não, galera. Mano do céu, tá muito difícil essa missão, cara. Eu tô sozinho, eu tô com medo de morrer. Vou usar minha lanterna. Nossa, melhorou 100%. Melhorou 100%, cara. Vamos usando a... Opa, deixa eu desligar a lanterna aqui pra não... Ah, agora ele tem como subir, né, cara? E pro andar de cima eu não vou, velho. Sinceramente, pro andar de cima eu não vou, não. Mas vamos passar um pente fino ali embaixo, ó. Vamos olhar daqui pra ver se a gente tem a visão de algum inimigo. Aí, ó, gente, eu tô escutando uma voz, cara. Onde será que esse maluco tá? Onde será que esse maluco tá, mano? Onde será que esse maluco tá? Eita. Ali, eita, parece que ele tá ali, hein, galera, ó. Naquele canto ali, ó. Eita, tá nas costas. Escutei a voz. Cara, eu não vou por esse lado aqui, não. Eu vou pela frente, eu vou sair da casa. Só que tá muito escuro, eu não tô enxergando mais nada. Vou pela frente. Você é louco, mano? Tá muito escuro ali. Vamos passar por aqui, ó. Vem, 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 vem. Opa, parece que tá no próximo aqui, ó. Tá aproximando, galera. A voz dele só tá aumentando, cara. A voz dele só tá aumentando. Se cobre aí, parceiro. Se cobre aí. Cadê, mano? Ali, galera. Ali, ali, ali. Tá cagando, mano. Tá cagando. Tacar o gás lacrimogêneo lá. Ó. Já era, vacilão. Eita, o outro aqui, cara. Olha o outro aqui. Ia pegar a gente de surpresa aí, galera. O maluco aqui ia pegar a gente de surpresa, mano. Volta, volta, volta. Vou tacar o gás lacrimogêneo ali. Vou... Ah, não, não, não. Pega a arma, pega a arma. Afasta, vai afastando com cautela. Isso. Isso, galera, o gás fez efeito, o gás fez efeito. O gás fez efeito, mano. Olha lá, o cara tá até tossindo, ó. Já era, trouxa. Matamos ele, galera. O gás na gente não faz efeito, galera, porque a gente tá com a máscara aqui, entendeu? Cadê, mano? Será que tem mais alguém aqui, galera? Não tô escutando voz agora de nenhum inimigo. Agora eu não sei se tem mais alguém aqui não, hein, cara. Pode ser que não. Ou pode ser que sim. Bora passar aqui.
Aqui tem um corpo. E aqui é fechado, cara. Essa parte aqui ainda é aberta. Vamos mirar ali, ó. Com a lanterna, que a gente já passou aqui, não passou não? Sim, foi aqui que a gente matou um cara. Deve ter até um corpo aqui. Eita, não tem não. Mano do céu, cadê o outro cara? Cadê o maluco que falta, galera? Vai acabar amanhecendo de novo e a gente não achou o cara. Já estamos com quase 20 minutos aí de vídeo e eu ainda não terminei essa missão aqui. Mas é porque a missão é difícil, galera. Sem zoeira. Sozinho ainda, pra mim que tô sem meu time aqui da SWAT, eu vou descer, cara. Vou desligar a lanterna e vou descer. Vamos com cautela, entendeu? Se cobre aí, maluco. Se cobre aí. Aqui não dá pra ver ninguém, ó. Deixa eu fazer uns disparos aqui. Mano do céu, agora será que acabou? Não tô encontrando outro cara. Será que não tem mais inimigo? Vamos andar para essa parte ali, ó. Aqui na parte de baixo parece que não tem mais, não. Vamos vir por aqui, olhar entre esses vagões aqui, ó. Opa, escutei barulhos. Parece algum cachorro só. Mano, cadê o cara, velho? Pode estar lá naquela casa lá também, né, galera? Aquela lá da frente lá, ó. Vamos lá nela, vamos lá. Só que eu tô indo de peito aberto aqui, né, cara? Isso é um prejuízo. Ó, escutei algum disparo, galera. Eita, mano, cadê o cara? Cadê o cara? Isso, viram, galera? Eu tomei um tiro aqui, mano. Eu tomei um tiro aqui, galera. Deixa eu recarregar minha arma. Tomei um tiro aqui agora. Ali. Caramba, velho. Quase que ele me matou. Olha meu sangue onde foi, galera. Mano, olha aí, ó. Missão completa do hotel abandonado aí, galera, que estava tomado por traficantes. Nós matamos 35 de 70 inimigos que tinha no local, galera. Nós gastamos 20 minutos e 34 segundos para estar passando essa missão. Não matamos nenhuma pessoa inocente. Entendeu? Não matamos nenhuma pessoa inocente, mas acertamos uma pessoa inocente, entendeu? É isso aí, acertamos sim, mas não matamos ninguém. Não matamos? Não, parece que sim, cara. Aquele maluco que matou o outro que começou a atirar nele lá, não era inocente, entendeu? Mas não era inimigo nosso aqui, traficante. Aí conta. Infelizmente, nosso time todo morreu, galera. Nosso time todo morreu. E aqui nós completamos a missão com 55% aí, a medalhinha parece ser de bronze. E eu vou finalizar esse vídeo por aqui, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Se tiverem gostado, não se esqueçam de estar deixando o like aí para estar fortalecendo o canal, mano. Você que está assistindo pela primeira vez e ainda não é inscrito, se inscreve aí para não perder os próximos vídeos, beleza? Muito obrigado por assistir até aqui. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis. Fui!